Então, voltando aqui à pergunta do nosso colega, ele falou o seguinte: olha só, ele colocou na caixinha de pergunta, né? Trabalhar, juntar uma grana e investir um negócio dentro do agro, essa é a minha meta. Certo. E eu acredito fortemente que a maior parte dos brasileiros, eles têm vontade de ter seu próprio negócio, tá? A maior parte dos brasileiros tem sim vontade de ter seu próprio negócio. Quando você vai perguntar para as pessoas, né, fala assim, ó, qual que é o seu objetivo profissional? Muitas delas vão falar o seguinte: olha, eu quero passar num concurso público, né? E tá tudo bem, não tem nada de errado com isso, certo? Mas se você for pensar mesmo, as pessoas falam que têm interesse em passar num concurso público, em fazer um concurso público, se tornar servidor público, não é necessariamente porque querem servir o público, e sim por conta da segurança, entre aspas, que um serviço público ele ocasiona, né? O fato de eu ter ali meu salário fixo, não poder ser mandado embora, né? Na verdade, que isso não é uma verdade, mas as pessoas acham. Então, a maior parte das pessoas, elas falam que tem interesse em se tornar servidor público, né? Eu já fui funcionário público, sei muito bem o que é isso. É exatamente por conta da segurança, certo? Agora, se a gente for fazer uma análise, uma conversa com as pessoas bem a fundo, você vai ver que o maior interesse da pessoa realmente era ter seu próprio negócio, tá? Era ter seu próprio negócio. Isso é todo mundo? Não, é lógico que não. Tem muitas pessoas que não têm interesse em ter seu próprio negócio, nem passar por aquilo que um empresário passa. Mas no fundo, no fundo, no fundo, a maior parte das pessoas tem sim vontade de ter seu próprio negócio. E existe uma questão chamada medo, certo? Medo. Bom, eu não vou ter meu próprio negócio, ponto de medo. Eu não vou falar sobre medo, tá? Nessa aula, mas eu quero dar uma ênfase mais técnica, tá? Para quem quer abrir seu próprio negócio, quem quer investir, talvez como produtor rural, ou quer abrir uma empresa de consultoria, enfim, porque quer abrir seu próprio negócio. Eu falo para o próprio negócio de forma geral, certo? Daniel, eu quero, pô, investir em produção de hortaliças. É um negócio, é um puta negócio, na verdade. Quero trabalhar com produção de café, é um negócio. Quero abrir uma consultoria, é um negócio. Tudo isso são negócios, tá? Por isso aqui você se torna empresário quando você faz isso, tá? E é exatamente sobre isso que eu quero falar. Só que antes de eu começar, eu quero afirmar para vocês que essa é sim uma realidade. No fundo, no fundo, no fundo, a maior parte de vocês que estão aqui me assistindo agora, vocês têm interesse sim ter seu próprio negócio. Você pode falar: ah, Daniel, não é nada, meu objetivo mesmo é passar no concurso público e ficar de boa. Pode até ser que esse seja o seu objetivo hoje, mas pensa aí no fundo se você realmente não tem vontade de ter o seu próprio negócio. Investir em alguma coisa que está aí bem no fundo mesmo, que você fala: caraca, poxa, me imagino fazendo isso. Me imagino tendo esse negócio. A maior parte de vocês tem essa vontade. E eu não falo isso da boca para fora, eu falo porque hoje, sei lá, eu devo me comunicar e trocar ideias com centenas e centenas, se não milhares de pessoas por ano, todas do nosso setor. E a gente sente isso, né? E o que acontece é que 99% dessas vontades, elas são enterradas junto com a pessoa quando ela morre. As pessoas morrem e levam junto todos esses sonhos, todas essas vontades de ter ali, de investir, de ter que utilizar sua criatividade, de ter seu próprio negócio. Morre junto com elas, né? O cemitério é sim o local onde se enterra a maior quantidade de sonhos, né? Coisas que nem saíram ali do papel. Certo? Beleza. Então a gente sabe, né, que a maior parte das pessoas tem vontade de investir, de ter seu próprio negócio. E talvez depois dessa live, talvez depois dessa live, talvez depois desse conteúdo que você vai ver, às 9 horas da noite de hoje, talvez você mude de ideia e pense: cara, acho que está na hora de colocar, de tirar do papel isso daqui que está aqui na minha cabeça, aqui no meu coração. Certo? Possivelmente, muitos de vocês vão estar com essa vontade após o término desse conteúdo. Beleza? E vamos lá, galera. A pergunta do nosso colega foi muito clara. Ele falou assim: olha, eu quero trabalhar, quero juntar dinheiro e quero investir dentro do agro. Ele não falou exatamente como que ele quer investir, porque investir dentro do agro pode ser diversas formas. Pode ser investir em produção, pode ser investir numa loja, pode se tornar ali um atravessador, ele pode, né, trabalhar numa feira, ele pode se tornar um consultor, abrir um escritório de consultoria, tem várias formas. Mas independente delas,
Eu quero dar um foco aqui para quem quer investir mesmo em produção. Durante todo o conteúdo eu vou falar sobre outros negócios, mas eu quero dar um enfoque à produção, porque me parece, eu sinto que o que ele quis dizer era exatamente sobre isso. Eu quero investir dentro do agro, como produtor, talvez. Certo? E esse colega que fez essa pergunta, se quiser se manifestar daqui a pouco eu abro os comentários, me confirma aqui se você estava falando, possivelmente você está assistindo o conteúdo, né? Eu falei que ia fazer a live e tal, estou colocando a sua pergunta aqui, impossível que você não está aqui participando. Certo? Coloca aqui no conteúdo daqui a pouco se era realmente essa era a sua dúvida, né? Senão depois eu mudo um pouco aqui o enfoque. Mas se você está pensando em investir, você quer se tornar produtor, quer investir dentro do agro, seja em produção, seja em pecuária, seja na agricultura, eu quero que você fique atento a alguns pontos importantes. Olha, existem aqui duas situações. A primeira situação é uma pessoa que ela não tem dinheiro para poder investir ou tem muito pouco dinheiro para poder investir e começar seu negócio. E tem um outro caso que é uma pessoa que talvez tenha muito dinheiro, herdou alguma coisa, tem uma questão financeira, tem ali um bom dinheiro guardado e quer investir dentro do agro. Eu vou falar nessa aula para quem não tem dinheiro, para quem tem pouco dinheiro, muito pouco, médio dinheiro, não é para quem está cheio da grana. Daniel, mas eu tenho muito dinheiro e quero investir dentro do agro, não é o meu setor, mas porra, eu vi que é bacana, eu acho que o agro é uma área viável de se investir. O que você me recomenda? Se você tem muito dinheiro, vou ser todo sincero, fundo do meu coração, contrate uma consultoria. Sim, né? Vai lá, contrate uma consultoria. Contrate ali uns 2, 3 técnicos, agrônomos, enfim, engenheiros, para poder, né, te ajudar. Senta junto com eles, paga eles. Pode ter certeza que você é um dinheiro muito bem pago e pede, e tem esse acompanhamento de perto, pergunta por pergunta, pergunte tudo. E faça, né? Faça um bom contrato de um projeto de acompanhamento junto com esses profissionais do início até o final. Vai ser o melhor caminho. Acredite em mim. Você vai economizar muito se você fizer isso. Porque se você quiser investir sem conhecimento, mesmo que você tenha muito dinheiro, você vai perder muito dinheiro e muito tempo. Agora, se você tem muito dinheiro, contrata uma consultoria. Tá? Contrata. É o melhor caminho. Acredite em mim, é o melhor caminho. Mas, eu estou falando aqui especificamente para quem não tem dinheiro. Eu tenho pouco dinheiro, Daniel. Eu tenho um pouquinho aqui, é o que eu ganho aqui. Juntei um pouquinho aqui, vendi ali algumas coisinhas. E quero investir dentro do agro. Por onde que eu começo? Vamos lá. A primeira coisa que eu quero que você saiba é que quando você fala em investir, em se tornar um empresário, se tornar um produtor rural, você, assim, independente da área que você vai investir, vai ser pauleira, cara. Você vai tomar muita porrada, tá? Você vai passar por tempos difíceis, tá? O tempo do plantio, ele é difícil. Eu não estou só falando somente de forma literal, né? Talvez eu estou falando aqui até de forma metafórica, certo? O tempo de plantio, ele é complicado. Por quê? Porque você não vê os resultados. Você só vê o tempo árduo, os problemas e tal. Então, você já sabe que não vai ser fácil. Não é que não seja simples, mas não vai ser fácil. Então, a primeira coisa que eu quero que você busque é algo que você se sinta entusiasmado. Grave muito bem essa palavra. Entusiasmo, tá? Pode parecer uma palavra muito simples, talvez pela primeira vez que eu estou falando com você aqui, entusiasmo, você está pensando aqui, porra, de entusiasmo. Cara, presta muita atenção. Se você realmente quer empreender e quer que isso dê certo, você tem que ser muito entusiasmado com aquilo que você faz. As pessoas olham e falam assim, olha, para eu poder mudar de vida mesmo, poder investir, ter meu próprio negócio, eu tenho que estar insatisfeito com a minha situação atual. Isso é uma bobagem, isso é uma bobagem. Você não tem que estar insatisfeito. Porque a insatisfação vem de comparação. Por exemplo, eu tenho a minha vida, daqui a pouco eu olho para a vida da outra pessoa e a vida da outra pessoa parece ser melhor que a minha e eu começo a comparar a minha com a dela e eu me sinto insatisfeito. E não é isso que vai fazer você chegar a ter um bom resultado no seu empreendimento. Por quê? Porque hoje você pode estar insatisfeito e talvez pela força do ódio, como a gente fala por aí, você vai lá, investe e tal, coloca muita energia ali, mas daqui a pouco, quando a pancadaria começar, e aquilo não te entusiasma, você começou aquilo somente pela força do ódio mesmo, você vai desistir. Você vai desistir. Você vai olhar e falar, porra, essa parada não é pra mim, bicho. Não vale a pena continuar aqui não, esse negócio não é pra mim. Certo? Então você tem que você precisa ser entusiasta daquilo que você faz. E eu falo isso por experiência própria. Hoje, sou empresário, tenho algumas empresas e sou produtor rural. Certo? E eu já
parei de produzir algumas culturas exatamente por não ser entusiasta mais dessas culturas. Um erro que eu aprendi com eles, que foi começar uma cultura por pensar assim, cara, eu acho que isso aqui dá dinheiro. Eu faço um estudo bem detalhado, curso de produção, isso aqui é legal, vou investir. E realmente aquilo dá dinheiro. Só que quando a pancadaria começa, você fala, não suporto olhar para esse negócio, não suporto, isso aqui não é para mim. E aí você começou aquilo por dinheiro, quando o dinheiro sair, quando aquilo der problema, quando você tiver prejuízo, você também vai sair daquilo por dinheiro. Então, o dinheiro não é a única variável quando se inicia um negócio. Você não pode olhar para isso aqui dá dinheiro, vou começar assim. Não é por aí. Não que não seja uma variável importante, para mim é. Eu jamais vou investir em algo que ele não possa me dar um retorno financeiro que eu considere positivo, nunca vou investir, tá? Mas não é a única variável. Por quê? Se você investe algo por dinheiro, mas que você não é entusiasta daquilo, se aquilo não te deixa entusiasmado, se aquilo não te deixa com tesão, você tem que ter tesão naquilo que você faz. Você tem que acordar com tesão por aquilo que você faz. Se aquilo não te dá esse tesão, esse entusiasmo, não vale a pena investir. Por quê? Porque a hora que a pancadaria começar, você vai desistir. Aquilo vai te causar ansiedade, aquilo vai te causar depressão, aquilo vai te causar raiva, você não vai suportar olhar para aquilo e para as pessoas, seus colaboradores que vão estar ali junto com você, seus sócios, as pessoas que vão estar trabalhando junto com você, você não vai suportar aquilo. Por quê? Porque você não tem entusiasmo com aquilo. Então, a primeira coisa de tudo é você, se você decide investir em algo, empreender em algo, você precisa ser entusiasta, você tem que estar entusiasmado com aquilo. Esse é o ponto mais importante. Se você não tiver entusiasmo, você vai desistir. Ok, Daniel. Daniel, é o seguinte, achei massa aqui, estudei sobre hidroponia, estudei sobre soja, sobre café, gostei demais, quero investir em café, quero investir em soja, quero investir numa consultoria, quero investir nisso, naquilo, tal. Não importa o que seja, todos nós temos entusiasmos diferentes. Não adianta você olhar para o Daniel e falar, cara, o Daniel é muito entusiasmado com esse, né, com esse tipo de investimento. Eu vou ser também, não. Tem que ser aquilo que toca aí dentro. Não é o meu. É da pessoa, tem talvez um chamado diferente, né? Não sei explicar isso. Certo? Mas, se você decidiu que, porra, você gostou, gostei muito disso aqui, eu me imagino fazendo isso aqui, eu acho que eu vou ser entusiasmado em fazer isso daqui, é hora de você começar, então, a dar os primeiros passos. Daniel, o que seriam esses primeiros passos? Vamos lá. Muita gente pode estar pensando assim, bom, o primeiro passo deve ser, sei lá, já começar, vou comprar uma área, vou arrendar uma área, vou iniciar... Não é isso. Você precisa traçar o know-how. Know-how, né, uma expressão, ela significa mesmo conhecimento prático, conhecimento de campo. Antes de você pensar em investir, você tem que tomar cuidado de que esse entusiasmo não seja um pseudo-entusiasmo. Como assim um pseudo-entusiasmo? Porque você pode ter se sentido entusiasmado por investir em determinada área porque você imagina que essa área seja de uma forma, tá? Acontece que a sua imaginação ela é fruto das informações que você tem na sua cabeça. A sua cabeça ela vai juntando informações e aquilo cria um sistema imaginário. Aí você começa a imaginar algo de acordo com aquilo que você tem de informação. Né? Você pode ter visto ali num Globo Rural um produtor que trabalha ali, sei lá, com caprinos, e você viu, caraca, que bacana que é esse daqui, esse investimento em caprinos, acho que é legal. Aí você começa a juntar as informações. Só que você ainda não tem todas as informações que você precisa para poder sentir como que realmente é esse tipo de investimento. Aí você começa a pensar, aí você começa a imaginar que ele é de uma forma, só que na prática ele pode ser de outra. E isso daqui pode ser um problema, porque você pode imaginar que seja de uma forma e ser de outra. E aí, por mais que pareça que você é entusiasmado a fazer aquilo, quando você começar a trabalhar com aquilo, você vai ver que aquilo não é daquela forma como você imaginou, e você vai começar a se frustrar. E é aqui que começa a desistência, certo? E é aqui que os negócios começam a dar errado. Então, qual que é o primeiro passo? Eu preciso ir lá sentir aquilo. Toda vez que eu começo, uma centelhazinha começa a piscar e falar assim, Daniel,
Dá uma atenção para essa área aqui. Dá uma atenção para essa área aqui. Dá uma atenção para essa área aqui. A primeira coisa que eu faço, assim, hoje é muito mais fácil fazer isso. Eu abro meu computador, me isolo por um tempo e, sei lá, passo umas 2 horas assistindo vídeo no YouTube ou pelo celular sobre aquele assunto. Ah, me interessei sobre produção de codorna. Ficar ali 2 horas vendo sobre codorna. Quer dizer que isso daqui vai me dar todo o embasamento que eu preciso para poder começar? Nem de longe, tá? Não vai te dar. Mas já vai começar a abrir um pouco, clarear, para você pelo menos visualizar o que é um investimento em produção de codorna. Já vai começar a clarear. Pode ser que só assistindo aquilo aí, você fala, puta que pariu, esse treino não é para mim não, né? Tô fora. Nem me imagino fazendo isso aqui, né? Eu gosto de ver esses vídeos mais caseiros, inclusive, né, de pessoas ali, com produtores e tal. Às vezes você vê que a pessoa com aquela humildade, ela tenta filmar ali, aquilo é fantástico, aquilo é de uma riqueza ali, que não dá para você tocar. Eu gosto de ver isso aqui, né? E a primeira coisa que eu faço é exatamente isso. Eu começo a consumir esse conteúdo, consumir conteúdo no YouTube, procuro no Instagram produtores, tal, vejo o que eles estão fazendo. Tal. Pode acreditar, pode ser que alguns de vocês de produtores... Alguns de vocês que são produtores aí que postam um pouco do seu dia a dia, talvez já olhem seu Instagram de cabo a rabo, você nem sabe. Mas eu faço isso. Eu gosto de usar as mídias sociais exatamente para poder absorver o conteúdo inicial. Isso aqui não vai me dar embasamento técnico ainda para poder investir, mas já vai começar a clarear. Então, essa é a primeira coisa que eu faço. Eu começo a entender como aquilo funciona de forma talvez um pouco mais artesanal. Certo? Daniel, porra, olha, bacana mesmo, hein? Essa ideia de porra, investir em codorna, gostei demais. Foi um codorna, né, velho? Gostei demais de produção de codorna e, porra, legal. Qual que é o próximo passo, cara? Não fuja disso aqui que eu vou falar. O próximo passo é visitar produtores. Esse é o próximo passo. Eu não fujo disso, tá? Eu jamais vou entrar no investimento sem visitar ali 8, 10 produtores. Daquilo ali. Não vou entrar no negócio sem entender o que aquela galera passa. E aqui começa a entrar uma das características mais importantes. Saber perguntar. Saber perguntar. Não tem outro caminho. Você vai ter que começar, sabe? Pô, gostei disso aqui, tô me sentindo entusiasmado, isso aqui parece que tá dando aquele friozinho na barriga, pô, esse investimento, trabalhar com esse tipo de empreendimento aqui é legal. O que que eu faço? Vou lá visitar produtores. Visito um produtor, começo a perguntar sobre o dia a dia dele, como que ele faz aquilo, por que que ele faz aquilo, por que que ele faz desse jeito, como que ele faz, para quem que ele vende, de onde que ele compra, como que é a produção, os principais problemas. Mas é muita pergunta, chato, enjoado, pensa no cara nojento, sou eu. Eu vou perguntar tudo, tá? Eu entro até em questão familiar, às vezes, que nem podia, mas eu entro. Pô, Daniel, não pode fazer isso. Ah, eu sei que não pode, mas às vezes a gente tem que fazer algumas coisas que não pode também. Eu vou perguntar tudo. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Aí você vai começar a linkar com aquilo que você já estava começando a estudar, a ver ali de forma artesanal no YouTube. Você começa a ver na prática as experiências. O que que dá certo, o que que dá errado, por que que ele faz desse jeito, por que que ele faz de outro. Daqui a pouco eu vou visitar outro produtor e eu começo a fazer mais perguntas. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por que que você faz desse jeito? De onde que você compra? Para quem que você vende? Como que você produz? Como que você poda? Como que você desbrota? Quando você faz isso? Como você tem cálculo de produto? Alguém faz o acompanhamento, começa a fazer aquele monte de perguntas que eu começo a ter uma noção um pouco mais prática daquilo. Fundamental. E aí, se você visita 6, 8 produtores, você vai começar a perceber que os produtores, eles passam pelos mesmos problemas. Muda alguma coisinha ou outra, mas os problemas entre produtores da mesma cultura ou da mesma criação são os mesmos, principalmente quando estamos na mesma região. Isso aqui é fantástico. E você começa a perguntar, entender como aquilo funciona, por que que ele faz desse jeito. Tá? Aí você já começa a linkar e aquilo já começa a fazer isso aqui, ó, na sua cabeça. E aqui ele já começa a dividir as coisas. Por que dividir as coisas? Cara, você vai começar a ver na prática aquilo que o produtor daquela cultura, daquele tipo de investimento passa, e você vai falar, cara, tô fora. Isso aqui não dá pra mim, eu não quero passar por isso daqui. Realmente, não dá. Tá pra de domingo a domingo, tô fora. Não dá, não, isso aqui não é. E tá tudo bem se não dá pra você, tá? Não tem nada de errado você olhar pra um tipo de atividade e falar, pô, essa atividade não é pra mim. Tem muitas atividades que realmente não dá pra mim, eu não gosto de fazer. Não é que eu não gosto de fazer, assim, no nosso dia a dia você vai ver que você vai ter que fazer atividades que você não gosta, mas
tem coisas que não me entusiasma a fazer, certo? E a gente, você tem que aprender que a nossa vida é limitada e você tem que escolher muito bem as guerras que você quer lutar. Não adianta você querer abraçar o mundo, tem que fazer de tudo, não dá. Isso daqui não dá. E visitando o produtor, conversando com ele, vendo a forma com que ele faz, as dores que ele passa, você já vai comer. E daqui a pouco eu vou falar sobre um dos conceitos mais importantes, que são os conceitos de pensar pelos primeiros princípios. Os conceitos mais importantes que eu levo na minha vida na hora de investir em algo. E eu vou explicar para vocês, ensinar como eu faço isso daqui a pouquinho, tá? Daqui a pouquinho, um dos próximos assuntos aqui. Você vai ver que isso é muito importante, esse questionamento, e você se enxergar. E aqui você já vai começar a listar, vai entender, pô, então esse produtor faz desse jeito, o outro faz do outro, esse tem um resultado. E se você já tem um pouco de jogo de cintura, talvez um pouco de conhecimento técnico, você já vai começar a entender, inclusive, por que esse produtor ele passa por aquela dificuldade. Por que aquele outro não passa? Entende? Por isso, é muito importante que você comece a questionar cada etapa, tá? Se o produtor ele te atendeu bem, a maior parte dos produtores, se você não, por exemplo, daqui um dia aqui na minha região começa a colheita do café, não adianta eu querer visitar produtor de café agora, os caras, né? Então, porra, é pancadaria, não adianta. Agora, você pega um outro período de mais calma, tal, de mais tranquilidade, o cara vai gostar. Se o produtor ele gosta, principalmente daquela cultura que ele trabalha, ele gosta de falar sobre aquilo. E isso é um assunto, é uma questão interessante. Daniel, como que eu sei que eu sou entusiasmado a fazer tal coisa? Você gosta de falar sobre aquilo? Se você gosta de falar sobre aquilo, quer dizer que você está entusiasmado com aquilo. Tá? Você está entusiasmado, você gosta de falar sobre aquilo com as pessoas, de conversar. E o produtor ele vai gostar de falar sobre aquilo. E aí começa a questionar cada etapa. Como que ele faz? Por que que ele faz? Por que que ele poda desse jeito? Por que que ele desbrota desse jeito? Quando que ele vende? O que que ele perde? Eu já falei sobre isso aqui. Tem um questionário gigantesco que você tem que fazer de forma natural para que você comece a enxergar. Certo? Beleza. Pergunta tudo. Perguntou tudo? A hora de você voltar para casa. Tá? E aí eu vou falar um exercício que eu faço. Se vocês, eu fazia também. Separa um horáriozinho, assim, ó, lá na sua casa, fecha a porta, tá? Luzinha mais apagada, silêncio. E começa a pensar sobre aquilo. Pensa. Começa a colocar sua cabeça para pensar. Existe uma diferença entre pensar e atividade mental. O que é atividade mental? Atividade mental é aquele monte de conversinha fiada que fica na sua cabeça o tempo todo. Tem um monte de conversa. Pensa numa coisa, pensa em outra, daqui a pouco pensa, daqui a pouco pensa, vai dar. Não, isso não é pensar. Isso se chama atividade mental. São coisas que vêm na sua cabeça de forma aleatória. Senta em silêncio e começa a pensar sobre aquilo. Bom, o produtor ele trabalha dessa forma. Ele faz isso. Ele pode ganhar tanto. É assim. A atividade é essa. E você vai começar a ser direcionado, tá? O seu próprio cérebro ele vai trabalhar para você nesse sentido. No sentido de, cara, é por aqui. Isso aqui vale a pena, isso daqui não vale, eu não quero fazer isso. E você vai tomar a sua decisão se você realmente quer começar ou não. Mas Daniel, não comecei ainda? Não, você não começou. Você está apenas estudando, você está apenas conhecendo o mercado, conhecendo esse tipo de investimento. A partir desse momento que você já foi lá, fez as visitas, abre, você senta em silêncio e começa a pensar sobre aquilo. Daniel, pensei muito, estou entusiasmado, quero começar. Excelente. Então, é hora de a gente dar os primeiros passos em direção ao nosso negócio, tá? Em direção ao nosso negócio. E Daniel, qual que é o primeiro passo? Nós vamos tentar montar um esqueleto sobre investimento. Daniel, como assim um esqueleto? Tá, vamos lá. Você já foi lá, já fez as visitas, tudo. O que, que você tem que fazer agora? Bom, eu quero trabalhar, sei lá, quero investir aqui em produção de gado confinado. Quero trabalhar com gado de corte confinado. Você foi lá, visitou, aprendeu, entendeu como funciona, entendeu as dificuldades. Começa a pensar, tá? Aonde que eu vou investir? Vamos anotar, tá? Eu gosto de anotar tudo. Galera, se vocês verem, eu tenho um caderno, ele não está aqui comigo aqui agora, que eu vou anotando os rascunhos iniciais dos meus projetos antes de tomar forma. E eu gosto de guardar tudo anotado, porque é ali que ele começa tudo. Lá no final, não sai nada igual aquilo que eu comecei. Não. Aquele esqueleto que eu monto lá no início sai normalmente completamente diferente. Só que aquele ali é o start. É por ali que você começa. Tá? Inclusive, um conselho que eu te dou é que quando você começar a montar esse esqueleto do seu projeto, do seu investimento, não fique preso a ele. Não queira segurar. Meu Deus, está saindo diferente do que eu imaginei. Que bom.
Que bom que está saindo diferente. Que bom que está saindo diferente daquilo que você imaginou. Por quê? Você imaginou com as informações que você tinha. Lembra o que cria imaginação? Pensamentos. Né? Aquilo que você tem de informação vai se ligando e cria uma imaginação. Só que agora você tem outras informações, então sua imaginação é diferente. Então, talvez está saindo diferente daquilo que você planejou. Que bom que está saindo diferente. Porque você só tinha aquilo de informação, agora você tem mais. Ok. Você vai começar a montar esse esqueleto. Bom, aonde que eu vou investir esse gado de confinamento? Eu já tenho a área? Tenho uma área, então, aqui. Minha família disponibilizou para mim, ou eu sou herdeiro, ou eu comprei e tal. Tá, beleza. Vamos pensar em recursos. Quais recursos que eu tenho ali disponível? Quais recursos que eu não tenho? Eu vou arrendar? Não vou arrendar. Eu vou ter que investir? Tá. Quanto custa para investir num curral? O que eu preciso aqui? Vou fazer um semi-confinamento. Enfim, aí você começa já a colocar no papel. Isso aqui é muito importante. Começa a colocar no papel tudo aquilo que você vai precisar. Ou pelo menos que você acha que você vai precisar. Ah, Madrão, eu comecei a estudar, estou vendo. Sim, você já foi lá, fez as visitas, você já começou a ver, né, o que ele passa ali, o que ele precisa, né, e começa a fazer isso daí. Eu te aconselho, inclusive, a estudar em paralelo a isso. Tá? Hoje tem muito material gratuito na internet. Tá? Ah, Daniel, você tem uma empresa ali que vende curso, tá, cara, quer investir no curso? Você quer lá, por exemplo, quer trabalhar com soja? Agricultura tem curso de soja, quer fazer? Faz, compra. Ah, Daniel, não tenho dinheiro para comprar. Tudo bem, tem dinheiro? Procura na internet conteúdo gratuito, tem livros, tem PDF. Estuda, começa a estudar. Você vai entender o porquê de que estudar é importante. Daqui a pouquinho eu vou falar com você. Por que estudar de forma técnica, tá? Daqui a pouquinho nós vamos chegar lá. Beleza, e começa a colocar tudo. Daniel, no meio do caminho eu tô vendo que tem coisa aqui, cara, que, porra, não sei nem como eu vou fazer. Tudo bem, tá tudo bem, tá? Você ainda não sabe como você vai fazer, mas nós vamos chegar lá. É comum quando você começa a esqueletar um projeto que você vai investir, que você chega em alguns momentos e fala, cara, não tem mínima noção de como eu vou fazer isso aqui. É normal. Tá tudo bem. Você sabe por que você não sabe? É porque você ainda não tem informações suficientes. Mas a gente vai traçar um caminho para poder absorver essas informações. Tá tudo bem. Tá? Não se assuste quando você chegar ali no meio do projeto, no meio do esqueleto do projeto, e você vê que tem coisa que você não sabe nem o que você vai fazer. Tá tudo bem. Se você já definiu que você está entusiasmado, enfim, que você quer fazer aquilo ali. Certo? Começou a esqueletar. E aí entra um dos processos mais importantes, exatamente agora, que eu vou explicar para vocês um dos grandes ensinamentos que eu aprendi há um tempo e que eu uso antes de investir. Eu vou falar para vocês agora. Existe um princípio chamado, na verdade, uma forma de pensar chamado pensamento de primeiros princípios. Anota isso aí. Pensamentos de primeiros princípios. Eu vou abrir os comentários aqui. Espera um pouquinho aqui. Deixa eu ativar os comentários. Alguém escreve aqui para mim, aqui, ó. Pensamentos de primeiros princípios. Muita gente sempre utilizou isso daqui. Grandes nomes, faraós, enfim. Se você procurar na história, você vai ver que muitas pessoas utilizam esse pensamento. Hoje o mais comum da nossa geração que utiliza, que eu vou explicar como funciona, é o Elon Musk. Eu aprendi, na verdade, isso daqui lendo o material sobre ele. E ele utiliza isso daqui como base antes de fazer o investimento. Né? Inclusive, por coincidência, ele acabou de comprar o Twitter, né? Como vocês sabem. Pensamento de primeiro princípio. O que é o pensamento de primeiro princípio? Tá? Alguém já colocou aqui, já comentou aqui para vocês não perderem o que é. Né? O que é o pensamento de primeiros princípios? É você pegar algo, questionar aquilo ao ponto de voltar lá no início. Daniel, não entendi. Vamos lá. Presta atenção. Vamos supor que você vai pegar você vai trabalhar com a cultura do café. Né? Vai trabalhar com a cultura do café. E aí, você viu lá com o produtor, você estudou num curso, você viu lá que tem que fazer uma poda. E aí, o professor lá, ou o produtor, ele faz a poda de um jeito. Né? Ele fala, a poda tem que ser feita assim, assim, assim e tal. Beleza. E você absorveu isso. O que acontece na maior parte das vezes? Alguém te ensina de uma forma, você pega aquilo, abraça aquilo como verdade e você vai, então, passar para frente. Né? Vai fazer um telefone sem fio. Você faz desse jeito, você vai passar para outra pessoa, daqui a pouco já está mudando. Isso, o que acontece? O que você tem que fazer? Bom, ele faz a poda. Comece a se perguntar, por que ele faz a poda? Por que ele faz desse jeito? Como que deve ser feito? E aí você vai começar a questionar aquilo, desdobrar aquilo
ao ponto de chegar lá no início e ver, a poda serve para isso. Pô, mas ele já faz de um jeito completamente diferente, tá? Pois é, ele aprendeu a fazer de outro jeito. Mas vamos voltar lá nos primeiros princípios e entender por que que a gente faz uma poda. Eu não estou falando para você reinventar a fisiologia da planta, não é nada disso. Eu estou falando para você desdobrar tudo e voltar a entender cada etapa daquilo que você está investindo antes de começar a investir. E daqui a pouquinho você vai entender por que que isso daqui é importante. Você chega lá e fala, pô, ele faz a poda de um jeito completamente diferente. Mas eu estou vendo aqui que a poda serve para isso. E se eu fizesse dessa forma? E aí você começa a simplificar as coisas. E simplificar as coisas não é se tornar relaxado. Quando você pega algo e começa a desdobrar e fazer os pensamentos de primeiros princípios, você começa a perceber que as pessoas exageram demais naquilo que elas fazem. E fazem coisas, às vezes, desnecessárias. Aumentam o custo de produção e, às vezes, isso vem de falta de informação, telefone sem fio, às vezes isso vem do próprio mercado que impõe certas coisas que a gente vai ver que não era bem daquela forma. Entende? Então, pegue esse esqueleto, você fez lá, criou um passo a passo. Comece a questionar cada um desses passos. Pô, ele faz desse jeito, mas tem que mesmo fazer isso aqui? Vamos dar uma pesquisada, vamos dar um estudado, vamos perguntar de novo? Pegue todo o seu projeto e use nele os pensamentos de primeiros princípios. Você vai ficar abismado como que você vai poder economizar em tempo, em dinheiro e ter um resultado, às vezes, muito maior. Isso daqui é fantástico. Eu faço isso o tempo todo. Em tudo que eu vou investir, em cada produção que eu vou fazer, eu volto para os pensamentos de primeiros princípios. Só que, quando a gente fala em pensamentos de primeiros princípios, algumas coisas elas podem se tornar um pouco difíceis, né? Então, por exemplo, hoje a gente estava na área aqui que a gente está produzindo banana e agora também citros. Enquanto a gente estava produzindo as mudas de banana, inclusive gravamos para um conteúdo, para um curso de banana que a gente está produzindo também, a gente também estava já fazendo o processo de correção do solo, né? Calagem, aonde vai ser plantado os citros, certo? E quando eu estou com um boletim bem atualizado dos citros, e cara, ali nesse boletim ele pede para. Ele fala para poder fazer a calagem de uma forma completamente diferente, né? Ah, sim, está funcionando, porque ele é para a região de São Paulo também, né? Não é para o Espírito Santo. E aí eu volto aqui e falo, peraí, por que ele está fazendo desse jeito? Agora, qual que é o correto? Eu começo a desdobrar aquilo e vejo que para mim a realidade é completamente desnecessário. Eu posso fazer a calagem de forma tradicional, incorporado, 0 a 20, vou ter um bom resultado, não vou precisar investir o mesmo tanto que eles estavam falando. É só um exemplo, é lógico, isso aqui. Então, em tudo que eu vou investir, eu volto para os pensamentos, primeiros princípios. Por quê? Galera, presta muita atenção. O sucesso de um negócio, o sucesso de um investimento, não é inicialmente medido pelo tanto que você faturou. Tá? Pelo tanto que você faturou. E sim, pelo tanto que você gastou. O custo de produção é mais importante pela sua produção do que sua produção inicial. Porque o lucro de um produtor rural não é o faturamento. O lucro de produtor rural é a diferença entre o faturamento e o custo de produção. Cada vez mais os preços dos produtos, daquilo que o produtor vende, ele vai ficando cada vez mais travado. E às vezes você não consegue brigar por preço daquilo que você vende, mas você pode brigar pelo seu custo de produção. Você consegue aumentar o seu faturamento mesmo assim. Então, custo de produção é muito importante. Se você pega cada etapa de produção e trazer para os pensamentos de primeiros princípios, você vai ver que é possível economizar demais. Simplificar demais a produção. E a gente entra no básico bem feito. Cara, eu acho que eu vou levar isso pro resto da minha vida, tá? Eu vou levar isso pro resto da minha vida. Fazer o básico bem feito é o que faz um produtor ter sucesso. Simplificar as coisas, trazer para os pensamentos de primeiros princípios e fazer aquilo muito bem feito. E olha, para você que está começando sem dinheiro, com pouco dinheiro para poder investir, cada centavo conta. E aqui entra um ponto muito importante. Deixa eu até, por enquanto, tirar os comentários de novo aqui. Daqui a pouquinho eu volto. Era só para vocês fecharem ali e escrever, né?
Aqui entra um ponto muito importante, porque quanto menos você errar, quanto menos você vai errar, tá? Isso aqui não tem dúvida, não tem dúvida, não conheço ninguém e nunca vou conhecer alguém que iniciou um tipo de produção e não errou em nada, tá? Iniciou um tipo de investimento e não errou em nada. Todo mundo vai errar. Você quer entender? Agora, quanto menos você errar, maiores são as chances de você não desistir e ter ali um sucesso profissional, um sucesso no seu investimento. Agora, como que eu faço para errar menos? Know-how, conhecimento, experiência, técnica. E isso você começa com os pensamentos de primeiros princípios, questionando cada etapa de investimento. Minha área vai ser preparada desse jeito. Por quê que vai ser preparada desse jeito? Fulano prepara desse jeito. Legal, mas eu tenho que fazer desse jeito? Ah, você poderia fazer do outro jeito, mas e por que não faço? Começa a desdobrar as coisas. Pergunta, pergunta, pergunta. Vocês não têm noção o tanto que vocês podem economizar e o tanto que vocês vão economizar em tempo, em erro e em capital financeiro. Isso daqui é muito importante. Isso daqui falta, tá? É esse brilho em perguntar, em questionar. Então, pratiquem o pensamento de primeiros princípios não, em tudo que vocês forem fazer, mas principalmente nos investimentos. Bom, depois de fazer tudo, é hora de colocar na ponta do lápis o investimento inicial que eu vou precisar. Não tem jeito, tá? Pô, Canel, eu acho que eu vou conseguir economizar aqui, sem perder em qualidade. Ora, muito cuidado quando a gente fala em economia. O solo está com um pH 3.2, eu vou economizar na casa. Então vai, cara, você tem que corrigir, senão você não vai produzir nada. Né? Agora, como que eu vou produzir é que é a pergunta. Certo? Beleza, Daniel, esqueletei tudo, agora é hora de dar o próximo passo. Qual que é o próximo passo? O próximo passo é você montar um MVP. Daniel, o que é MVP? MVP significa mínimo produto viável. Tá, pô, Daniel, mas dentro da agricultura, exatamente. Tá, exatamente. Pô, eu tenho uma área aqui de 5 alqueires, vou investir, vou plantar tudo, eu quero investir em café, vou fazer um investimento gigantesco e plantar 5 alqueires? 10 alqueires? 100 hectares? Não, cara, você não vai fazer isso. Você vai separar ali no máximo, um quarto, um quinto da sua área e fazer ali a produção inicial do seu primeiro ano. Talvez você nem tenha dinheiro para poder investir em tudo. Tá tudo bem. Mas vamos fazer um investimento inicial. Por quê? Cara, acredite em mim. Você pode estudar. Você pode visitar produtor. Você pode passar 18 horas por dia estudando aquilo que você vai investir. Quando você colocar o pezinho no campo, quando você colocar a mãozinha na massa, quando você colocar a mãozinha no enxadão para cavar, fazer uma cova, vai dar merda. Essa vai acontecer um monte de coisa que você não estava prevendo. Você não vai prever, não tem como prever essas coisas. Tá? Tem muita coisa que vai passar despercebido, por mais que você seja um expert. Vai dar errado muita coisa. Só que, presta atenção, porra, já que vai dar errado e eu sei disso, eu vou pegar uma experiência com o meu negócio antes. Por que você vai investir em 40 hectares de uma vez se você pode investir em apenas 1 hectare? Errar o que você tem que errar no primeiro ciclo, consertar, ajustar e reinvestir. Porque se você errar nos 40, 50, 100 hectares que você está investindo, 1 hectare, não importa qual área que você tenha disponível de uma vez, recuperar esse erro vai ser muito difícil. O prejuízo é muito grande. Galera, custo de implantação de qualquer projeto dentro do agro não é barato. Não é barato. Tá? Não é barato. Tá? Não adianta você querer escalonar de uma vez. Você tem que ter paciência. Você tem que ter paciência. Então, é começar com um projeto menor. Sentir o seu projeto. Sentir aquilo que você está fazendo. Errar. Você vai errar. E aí você vai começar, então, a fazer os ajustes para depois escalonar. A partir de agora, a gente entra num processo, tá, que não tem muito o que... Eu não consigo te dar uma orientação ainda muito detalhada. Por quê? Porque cada tipo de projeto é diferente, cada tipo de investimento é diferente, cada tipo de negócio é diferente. Só que quando você for dar o primeiro passo nesse investimento, vai começar agora a borbulhar dentro de você o medo de começar o seu investimento, de começar o seu negócio, independente de qual seja. Porque comece a pensar o que é o medo, né? Quando a gente vai investir em algum negócio.
O medo é um movimento que sai do certo para o incerto. Como assim, Daniel? Bom, eu estou aqui, estou CLT, estou trabalhando, sou concursado, tem um negócio que é certinho aqui, estou aqui. E, pô, estou com um projeto aqui, fiz tudo, esqueletei todo o projeto aqui para me dar início aqui agora, mas não vou fazer. Por quê? Eu tenho medo porque aquilo ali é incerto. Eu não sei como que vai ser. Então, aquilo ali causa medo. Só que o grande problema é que a gente foi educado a querer ter certeza sobre as coisas. A gente quer certeza que aquilo ali vai dar certo. Não existe certeza. Não existe certeza nenhuma. Então, a gente precisa mergulhar na incerteza. Agora, não é de qualquer jeito. Existe todo um passo a passo que você precisa fazer, na qual eu estou falando com você até agora, tá? É para que você possa diminuir ao máximo os erros que você vai estar cometendo. Por isso, a importância de traçar todo esse caminho. E quando eu já fiz algumas mentorias com algumas pessoas que queriam iniciar um tipo de investimento, e quando eu falava que precisa passar por todo esse processo, criar esse alicerce, criar toda essa base antes de iniciar o seu investimento, eu falava, pô, mas dá muito trabalho. É lógico que vai trabalho, mas é muito melhor que você tenha todo esse trabalho antes para cobrir as suas bases, tá? Saber sobre aquilo que você está investindo, do que você investir de qualquer jeito e depois fazer como acontece aí com a maior parte dos empreendedores do Brasil e quebram no seu primeiro ou segundo ano, tá? Dentro da agricultura existe um dado até mais preciso, porque a maior parte das culturas perenes que você investe, você vai demorar a ter o seu primeiro retorno. Mas a maior parte dos produtores acaba não tendo nem retorno financeiro. E acabam falando, pô, isso aqui não dá dinheiro. Pô, trabalhar com essa cultura não dá dinheiro, trabalhar com gado não dá dinheiro, não paga as contas e tal. Mas é lógico, né? Se você não conseguir cobrir as suas bases antes, dificilmente você vai conseguir ter algum tipo de resultado. Galera, 15 minutos faltam aqui para a gente poder terminar. Eu vou entrar para a parte final aqui agora e as perguntas que vocês tiverem agora já podem colocar aqui, porque eu vou adiantar aqui a parte final e já respondo as perguntas de vocês, ok? Enquanto vocês vão colocando, existe um outro aspecto que eu considero muito importante, que se você puder, faça, é trabalhar na área antes, tá? Sei lá, Daniel, eu quero investir em trabalhar com, sei lá, quero investir em produção de banana. Cara, se você puder trabalhar na fazenda de banana antes, melhor ainda. Se você puder ir lá estagiar na fazenda, de poder, claro, eu trabalho de graça para você, só pelo conhecimento, eu deveria até pagar você para me dar esse conhecimento, né? Eu trabalharia de graça aqui para você, certo? Então, assim, quem pode trabalhar na área antes de investir ajuda demais. Ajuda demais. Eu, por exemplo, um dos meus investimentos, um dos meus projetos da minha empresa é a Agricoline, que é uma escola. E não sei se vocês sabem, mas eu trabalhei em várias escolas antes, inclusive escolas técnicas, tá? Fui professor de escola técnica, de curso técnico agropecuário, fui coordenador de curso, enfim, dei aula em escola particular, em pública, enfim. E o que acontece? Eu entendo todo o funcionamento pedagógico interno de uma escola antes de poder investir e abrir uma própria escola, certo? Antes de investir em produção agrícola, eu fui trabalhar com produção agrícola para outra pessoa, fui investir no CNPJ de outra pessoa antes de trabalhar para mim, certo? Então, não adianta, esse aqui é um caminho que você tem que percorrer. Ok, galera, vamos então. As perguntas, deixa eu voltar aqui lá no iniciozão aqui. Deixa eu ver aqui, porque eu perdi, pessoal, as perguntas que vocês fizeram lá em cima. Coloquem aqui, por favor. Deixa eu ver. Meu amigo Douglas, Jacob, Itaguaçu, meu chegado. Um abraço. Deixa eu ver aqui. Não vou conseguir, galera, voltar as perguntas não, tá? Então, quem quiser, coloca aqui novamente que eu vou fazer. Daniel, vou investir em hortaliças, porém ainda vou fazer pesquisa de mercado, inicialmente para saber a demanda aqui no local. Perfeito, cara. E esse aqui é um ponto que vocês não podem errar, tá? Esse aqui é um ponto que ele faz parte daquele processo inicial. Pesquisar a demanda. Muita gente quer falar assim, olha, ninguém, pô, na minha região, na minha área, ninguém, sei lá, consome pitaia, né? Pô, agora vou produzir pitaia e vou vender para todo mundo. Pô, faz uma pesquisa de mercado. Porque se ninguém ali consome, não quer dizer que não vai dar certo você produzir pitaia numa região em que ninguém conhece pitaia e não consome pitaia. Porque talvez você vai ter que educar as pessoas, só que isso aqui vai dar um trabalho muito maior.
Começa a verificar as demandas. O que é verificar as demandas? Já tem produtores que trazem, que disponibilizam esse material? Conversa com supermercados, por exemplo. Chega e fala, qual é a maior dificuldade que é alface? Você compra fácil? Ah, ixi, tem um monte de alface aqui. Ah, tá, beleza. Beterraba, rabanete, tempero, né, couve. E aí, tomate, você vai começar a verificar. Os compradores do supermercado vão falar, pô, olha, cara, alface aqui no inverno a gente tem, mas quando chega no verão ninguém tem. Você já começa, tipo, se ninguém tem, existe uma forma de eu criar estratégias para eu disponibilizar? Galera, demanda é muito importante. Precisa verificar demanda. Porque você precisa vender, tá? Se você não vende, e produção agrícola, ela pode ser ingrata. Você pode ter o melhor produto em mãos, mas se ninguém quer comprar aquilo, do que adianta? Né? Você vai ter que doar. E, galera, para quem não investe na agricultura, não sabe que isso existe. Mas é mais comum do que vocês pensam descartar a produção, tá? Descartar a produção. Façam de tudo para não passar por isso, tá? E o cliente já de jogar caminhão, mais caminhão de tomate fora, cara, dá dor no coração ver aquilo ali. Tomate de mesa, tá? Nem tomate de indústria. Tomate de mesa. Porra, foda. Ah, por que não doa? Cara, tá lá disponível, mas só pro cara poder ter pegar o caminhão dele e sair passando lá no nas escolas, para poder doar, é mais custo que ele está perdendo, mas ele disponibiliza. Não dá nem para questionar o cara. É que ele dá dó, né? Principalmente muitos de vocês conhecem casos como esse. Tomate, melancia, são culturas que você precisa verificar demanda, né? Preço. Então isso aqui é muito importante, tá? Muito importante. Ok? Boa noite, professor de agronomia. Já fiz o seu curso, o Sebrae 4.0. Estou pensando em montar uma hidroponia, mas não tenho como fazer uma visita nenhuma. Que conselho você me daria? Sou do Pará. Léo, vamos lá. Hidroponia já é mais simples de trabalhar. Hidroponia não é difícil. Tá? Hidroponia não é difícil. Certo. Eu gastaria mais tempo agora verificando demanda na sua região. Tá? Verificando aquilo que eu falei anteriormente. Porque não é difícil. Sabe o que você faz? A Agricolab tem um curso próprio de hidroponia. Esse curso sou eu que dou. Eu sou produtor hidropônico também, tá, pessoal? Eu tenho a minha hidroponia. Inclusive, o nosso curso de hidroponia foi gravado lá dentro. Tá? Mostro todo o meu passo a passo lá dentro. Certo? Tem dentro da plataforma para quem é assinante. Enfim, depois vocês procurem aí. Eu não vou fazer propaganda, não. Mas, porque se você estudar, você entender como funciona o processo de hidroponia, você vai ver que não é difícil fazer. Né? Desde que você faça o passo a passo, arrozinho com feijão ali da hidroponia, para funcionar. O que acontece? Você precisa verificar demanda. Para quê? Você aprender como você faz para escalonar. Preço, mercado, entender qual que você planta primeiro, o que não pode faltar, entende? Isso daqui. Vai por aqui que vai dar certo, tá? Acho que investir em pomar acho uma boa? Depende, pomar de quê? Em que região? Né? Vocês têm que saber. Também a gente pode criar uma demanda, uma necessidade. Fernando, perfeito. É possível criar uma demanda. É possível criar uma demanda. Só que, eu vou ser sincero para vocês, não é tão simples. Eu vou dar um exemplo. Eu estou investindo em citros agora, tá? Estou aqui me preparando para poder investir em citros. E o que acontece? O Espírito Santo, cara, a gente não tem um polo ainda, né, de produção de citros. Então a gente fica muito limitado aos supermercados, enfim. Então, o que é bastante complicado. Certo, porque se eu quiser vender para São Paulo, por exemplo, eu perco muito em logística. Então, assim, a demanda ela tem que ser muito bem adaptada. Então, é muito difícil eu criar agora um nicho. Aqui agora no Espírito Santo, região do Norte do Espírito Santo, está sendo criado um polo de produção de citros, o que é muito interessante, eu já estou de olho nisso daqui, é lógico, estou tentando prever isso daqui à época para que a gente compre a nossa produção. Enfim. Então, assim, não dá para realmente educar. Agora, existem pontos que é possível educar o mercado. Né? Hoje, o delivery, por exemplo, de hortaliças é um caso específico desse. Muita gente que perdia muita hortaliças começaram a diminuir a produção, focar em uma produção com valor agregado maior e trabalhar com delivery. Isso é educação de mercado. Entende? Então, assim, existem casos que é possível, existem casos que não. Eu gosto de investir quando já tem a demanda. Tá? Principalmente quando você vai trabalhar em escala. Tá? Daniel, se a recomendação é que o nível determinado do nutriente está muito alto de acordo com o boletim, deve jogar em algum momento o ciclo da cultura? O Anderson, sim, tá? Mesmo que deu muito alto, os boletins eles readaptam a quantidade.
Você vai ver que às vezes está muito alto, você vai colocar 30%, 40% do valor que você colocaria. Mas aí precisa verificar o boletim e como você faz essa divisão. Daniel, eu tenho 2 anos que venho trabalhando com hortaliça, serviu de experiência. Agora estou saindo de uma empresa para trabalhar por conta, ver que tem sucesso. Aí sim, porra, aí é bacana, por quê? Você já tem uma expertise de mercado, tá? Você já tem uma expertise de mercado, você já foi lá, você já viu como funciona. Agora, existe um. Eu quero que você tome cuidado com uma questão. A gente tem muito um vício profissional. O que é um vício profissional? A gente é viciado a trabalhar de determinada forma porque aquela empresa, aquele local que a gente trabalhava, trabalhava assim. É preciso quebrar um pouco as barreiras para que vocês entendam e vejam possibilidades diferentes. Ok? Vamos ver aqui. Boa noite, professor. Entrei quase agora aqui, sou produtor rural de maracujá e melancia. Já passei por isso que acabou de falar. Em dezembro, perdi mais de 30 toneladas de melancia por não conseguir. É isso, irmão. É isso. Não consegui vender, possivelmente, você ia completar. Certo? O nosso colega está aqui falando. E melancia, isso é muito comum, tá? Eu vejo isso direto acontecer com melancia. É um caso. Vocês estão vendo isso que eu estou falando, né? Na prática aqui, aquilo que eu estava comentando agora. Pessoal, as dúvidas técnicas eu vou responder em outro momento, tá, pessoal? Vamos tentar focar aqui no nosso conteúdo de hoje. Beleza? Porque senão a gente foge um pouco aqui. Ok? Para quem está começando agora na pecuária, qual a melhor opção? Jéssica, existem infinitas possibilidades, tá? Pecuária é mais extenso do que vocês podem imaginar, né? O que você precisa verificar? Vamos lá. Primeiro de tudo, entusiasmo, tá, galera? Coisas que você... Isso aqui, galera, ó, não leve na brincadeira isso que eu estou falando, tá? Se você não gosta, não é entusiasta daquilo que você faz, você vai desistir. Ou você vai ser condenado a passar o resto da vida trabalhando somente por dinheiro. Acredite em mim. E se a única coisa que o seu trabalho te dá é dinheiro, acredite, você é muito mal pago, tá? Dinheiro é extremamente importante, uma moeda... O dinheiro é uma moeda de valorização, né? Valoriza aquilo que você faz, certo? Só que não é a única. Então assim, vamos lá. Você vai ter que estudar um pouco na pecuária, entender aquilo, as coisas que você gosta. Verifica a demanda na sua região, talvez sim tenha interessante. Investimento, ou seja, o que você precisa para poder investir naquilo. É preciso fazer um estudo, tá? É preciso fazer um estudo. Eu mesmo, por exemplo, não gosto de trabalhar com suínos, tá? A gente está investindo agora na área de bovinocultura de corte, gosto mais. Venho de uma família que já investiu em produção de leite, também não é muito a minha área, não gosto muito da ideia, enfim, da produção de leite, e que não tem nada de errado se você gosta. Enfim, então, esses são pontos que vocês precisam verificar, ok? Deixa eu ver aqui. Fui eu quem fiz a pergunta que é o tema da live. Show, meu amigo. Inclusive, você já leu minha pergunta, vou trabalhar com hortaliça. Perfeito, meu amigo. Espero que eu tenha te ajudado. Tá aí o autor da pergunta de hoje, tá aqui na live. Espero que eu tenha te ajudado de alguma forma. Hortaliças, tá? Estude bastante escalonamento, demanda, produção, custo de produção, que é muito importante. Trabalhar com cultura, às vezes, com valor agregado um pouquinho maior. Enfim, isso tem que levar em consideração. Beleza? Boa sorte aí no seu empreendimento. A gente se encontra lá na frente, ok?